Ora boas, pessoal, hoje vou-vos aqui explicar aqui um bocadinho a diferença entre vários flashcards. Antes para começar, flashcards são tipo estes cartõezinhos que encaixam nas nossas Nintendo DS e Nintendo 3DS e que permitem fazer várias coisas. Como vocês podem ver, tem um cartãozinho de memória. Está ali para introduzir um cartão de memória. Ora bem, para que é que eles servem e o que é que podemos fazer com eles? Eles servem para várias coisas. Podem servir tanto para ouvir música, para ver filmes, para executar homebrew, que é basicamente código. Criado por fãs ou programadores independentes que não tiveram licenciamento da Nintendo, mas deixaram lá o seu código e está totalmente funcional. E a parte que muita gente usa é para jogar jogos pirata. E assim vários modelos, como vocês podem ver, eu tenho aqui dois. Este aqui era um meu antigo, o DS2, que é muito bom, até permite jogar jogos da Game Boy Advance. E este aqui permite jogar jogos da Nintendo DS e alguns também de outras consolas, mas também este também consegue. Este aqui tem a especial característica de ter Game Boy nativo, tem um processador interno mais forte. Prova disso é que vocês até veem aqui uma pequena saliência ali onde diz o card, aqui neste sítio, aqui onde está o meu dedo a apontar. Vocês veem aqui uma pequena saliência. Bem. Essa é a diferença que este DSTU tem contra este. Além de ter um melhor suporte, este aqui com firmwares mais altas. Prova disso é que se agora formos agora introduzir este aqui na Nintendo DS, a DSi, ele vai funcionar. E este não vai funcionar porque a firmware dele é baixa, a que suporta, e só certas DS é que funcionam. Ou a 3DS com firmware modificada. Pronto, por isso vamos agora saltar aqui para a Nintendo DS, a DSi, porque pronto, e depois eu explico-vos mais ou menos como é que funciona cada menu e como é que elas se comportam. Vamos então ter aqui um pequeno jump, um jump cut. Ok, estou agora já coloquei o meu Super Card DS2, o R4 está ali. E vocês quando iniciam, mostram-nos até o nome de um jogo qualquer. Neste momento ele disfarça-se do Alex Stormbreaker. Mas na realidade é o flashcard a funcionar. Bem, como vocês podem ver, temos aqui vários menus. Temos o modo de jogos para DS, o Moon Shell, que é basicamente o Media Player e suporta vários formatos, é muito bom. Temos o Temp GBA, que é basicamente um emulador de Game Boy Advance e funciona muito bem. Temos aqui a emulação do R4, ou seja, permite fazer algumas coisas especiais que o R4 faz. E o emulador da Super Nintendo também temos aqui. Não é muito bom, assim, não tem uma performance muito, muito, muito boa, mas dá para jogar. Então vamos aqui mostrar mais. E também temos aqui algumas homebrews, como vocês estão aqui a ver. Isto aqui não é oficial, por exemplo, o DSCraft nunca foi publicado e foi feito por fãs, mais concretamente pelo Smillion, que é até conhecido esse moço por ter hackeado a 3DS, por fazer o homebrew e essa coisa toda. Quando iniciamos, temos aqui um sistema de pastas, um sistema de ficheiros aqui, que é o cartão de memória para estar formatado é normal, um formato normal, é FAT32, por isso é banal. Aqui, como vocês podem ver, estão aqui os meus ficheiros homebrew, por exemplo. Tem aqui um que é o Diagnose, que basicamente, até vos mostrar que é basicamente ele faz um diagnóstico. Deixa eu baixar aqui o som. Ele faz um diagnóstico das teclas, do Wi-Fi, ou seja. Imaginem que vocês compram uma Nintendo DS em segunda mão, vocês podem verificar se está tudo a funcionar. Ó, vocês veem aqui os botões. Se está a funcionar o Start, Select, Write. Aqui. E também. O D-Pad. Deixa-me aqui para trás. É uma excelente aplicação. Também está aqui uma coisa aqui para testar o touch. Ó, vocês veem aqui se ele está calibrado. Está porcarinho. Wi-Fi, eu não tenho aqui o Wi-Fi configurado. Tem muita coisa fixe por acaso. Esta aplicação, por acaso, recomendo-vos, caso vocês comprem uma DS em segunda mão e tenham um flashcard, utilizem, né? Porque podem sempre ficar a saber se estou a comprar a Nintendo DS certa, pelo menos com tudo a funcionar direitinho. Pronto, como vocês viram, Homebrew é mais ou menos isto. Homebrew são aplicações feitas por fãs, tem outras coisas, por exemplo, aqui um emulador alternativo de Super Nintendo. Temos aqui outro emulador que eu devo ter por aqui. De Game Boy Color e a Game Boy é normal. Temos aqui um emulador da Sega Master System. E devo também ter alguns. O da Genesis. O Genesis. Com o J. Depois tenho esta aplicação aqui que permite-me usar a Nintendo DS como um comando wireless, podemos dizer. Também é muito interessante. E também o NES DS, que basicamente emulado é a NES, que é bem interessante. Pronto, se eu pôr aqui a zona dos jogos, como vocês podem ver.
todos os jogos da DS normais. Eu vou-vos aqui mostrar aqui o New Super Mario Brothers, que tenho aqui também em cópia física, só para vos demonstrar que funciona perfeitamente. A única coisa que o Supercar também diferencia do R4, tipo esta parte do Homebrew, até o R4 suporta, só menos aquela parte da emulação da Super Nintendo lá naquele menu principal e da Game Boy Advance. Aí é que o Supercar diferencia realmente, e também na parte da leitura de vídeos e músicas. Mas se, por exemplo, se eu agora fizer Select L-Right de ambos os lados, ele vai entrar no modo, podemos dizer, de pausa, podemos dizer, do DSTU. Eu já vou fazer porque eu tipo, estou a filmar com uma mão, não tenho um tripé aqui montado, por isso, um pequeno jumpcut. Vamos aqui ver, temos desde a Game Guide, Cheat Code, Save, Load, que é basicamente o Save States, que nós podemos colocar no nosso Save State. Alguns jogos não suportam, como por exemplo o New Super Mario Bros. Não suporta, ele não deixa. Temos o Slow Motion, que não funciona lá muito bem, mas vai funcionando às vezes. E temos o Free Cheat, que o Free Cheat basicamente permite-nos procurar por eventuais cheats. Ou seja, imagina que vocês têm 20 vidas, ele procura por 20 e tenta procurar todas as possibilidades de alterar esse valor 20. E até tentámos encontrar o nosso código de que altera as vidas. Pronto. É engraçado, é engraçado. Nem sempre funciona, mas quando funciona é muito bom. Temos aqui a data, ele dá-nos aqui a data e este botãozinho não serve para nada. Supostamente serviria para mudar a iluminação, mas não muda. Provavelmente deve ser para os modelos mais antigos. Aqui serve para sairmos do jogo e irmos para outra coisa, ou mudarmos de jogo. E aqui isso é para recomeçar, para recomeçar o jogo. Ó, e funciona perfeitamente, como vocês podem aqui ver. Estão a ver? Perfeitinho. Pronto, vamos agora passar ao R4. O R4 é diferente nesse aspecto. Tal como o DSTU, o R4 também se passa de um jogo original. Para iniciar. Deixa-me aqui só subir um bocadinho o som. E pronto, ele demora aqui um bocado a bootar porque é Nintendo 3DS. É um smart editor um bocado diferente, mas funciona tudo totalmente direitinho. Como vocês podem ver, temos aqui o modo jogo, multimédia e ajusta essas definições do R4. Como vocês podem ver, a interface é diferente, é mais fraquinha, por exemplo, podemos dizer que ela só vai buscar os jogos e os softwares da Nintendo DS. E mete-os todos aqui numa lista, ou seja, nós não temos organização por pastas, mas isso facilmente pode-se resolver. Mas em contrapartida, temos aqui algumas coisas bem interessantes que eu por acaso encontrei neste R4. Tem, por exemplo, já as cheats já pré-feitos, vocês podem até vos adicionar bells e essa cena toda. Temos aqui save states na mesma. Não, não é save states, isto é zonas de save personalizadas, ou seja, querem, por exemplo, no Animal Crossing. O Animal Crossing não permite vocês terem mais que uma cidade. Opá, vocês querem uma nova cidade, um novo save de cidade. Tem, pronto, é bacana. Depois temos aqui algumas coisas que é mais um bocadinho mais técnico, mas como vocês podem ver, corre na mesma. Temos aqui o Moonshell, que o Moonshell basicamente é o tal media player que permite-nos ler cheios de música e essas coisas todas. É bem bacana. Por isso, se vocês gostam de ouvir música e essas coisas todas, ou filmes, e tentem levar a vossa Nintendo DS on the go, pronto, dá sempre jeito. Uns jogos, opa, deixa-me mostrar aqui o New Super Mario Brothers, que era assim um exemplo assim mais rápido. Funciona perfeitamente. A ver se vocês agora não têm aquele tal atalho dos cheats, não têm aquele tal atalho dos save states, que pessoalmente eu acho muito útil. E outra coisa que o R4 falha um bocado é na compatibilidade entre jogos. Este aqui ainda não testei muito a fundo, ainda não apanhei nenhum jogo que não fosse compatível, mas. Pelo que eu estive a ler em fóruns, ele não é compatível com alguns jogos, assim, principalmente os mais recentes. Estou, por exemplo, a falar, sei lá, de Pokémon Black and White e o Black and White 2, que são jogos recentes, são jogos muito procurados e, obviamente, a Nintendo tem as suas devidas proteções para os tais jogos. Apesar de poderem ser desbloqueados também, mas isso requer assim um trabalho maior. Deixa-me aqui vos mostrar também outra coisa que eu agora estava aqui a lembrar-me. Eu estava a lembrar-me que era o quê? Ah, é isso, uma coisa que ia vos explicar também. Os flashcards têm duas coisas para funcionarem: têm
tem a firmware e tem a kernel. A kernel é basicamente os ficheiros que precisam para acessar esta interface, podemos dizer. E a firmware é o que está lá metido dentro do cartão para aquilo poder emular esta parte inicial, esta parte de quando mostra o iconezinho do jogo. Então é aquela coisa, se vocês não tiverem firmware mais recente, consoles como por exemplo a 3DS ou ali a DSi, essas é que costumam dar os mais problemas quando eu sou para executar, garantam que quando vocês compram estes cartões esteja a firmware mais recente. E eu estou ali a mexer aqui no... vocês estão a ver, pronto. Garantam que estão na firmware mais recente. Porque vocês não sabem, vocês podem pesquisar na net qual é que firmware é que vai dar a X compatibilidade, mas porência, tentem arranjar a firmware mais recente. É possível atualizar, só que se vocês tiverem numa versão de, se a vossa 3DS estiver no sistema operativo com a versão mais recente, vocês não vão poder fazer o update do vosso flashcard. No que vai acontecer que vocês não vão poder usar o flashcard, a não ser se vocês tiverem uma Nintendo DS mais antiga, que seja compatível, e façam o update do flashcard, e que é um problema. Outra coisa que eu ia vos dizer, era aquela coisa que estava a falar daquilo do DSTU versus o R4. O DSTU tem um suporte muito bom, que permitia que até aquela Nintendo DSi funcionasse. Este R4, como ele não tem um bom suporte, eles fizeram poucas firmwares para corrigir contra as proteções da Nintendo, no que acontece que não dá naquela Nintendo DSi, e que na 3DS só funciona porque tem a própria firmware da consola, o sistema operativo está modificado e está com as proteções todas desativadas, porque senão é que tinha acontecido exatamente o mesmo. Pronto, então o que é que eu ia vos dizer, para além dessas coisas das proteções e isso tudo, acho que está mais ou menos tudo dito. A parte das emulações, já vos disse, este R4 suporta emulação de NES, Super Nintendo, assim meio, não é a melhor emulação, mas ok. Tem emulação de Sega Genesis, Sega Master System, Game Boy, Game Boy Color, Game Boy Advance, meio assim, é pior do que o DSTU. E vocês podem ver o flashcard também tem tipo uma espécie de proteção de ecrã. É mais do que isso, literalmente. Pronto, e existem muitas outras consolas. Por exemplo, outra coisa fixe, eu até posso-vos aqui mostrar, pequena, aqui no outra DS, que por isso que eu digo-vos isto, não tenho todos os fecheiros aqui dentro para testar ainda, mas quando puder, acho que já desliguei a consola. Ok. Deixa-me aqui desligar. Ok. É uma coisa mega interessante, e isto é que eu gosto muito no Homebrew, para além, por exemplo, do Minecraft na Nintendo DS, se vocês quiserem que eu mostre-vos num outro vídeo, peçam que eu faço, né, na boa. É emulação, e a emulação é engraçada. Por exemplo, podemos criar um servidor FTP, mas também podemos iniciar aqui e emular as calculadoras gráficas. As calculadoras gráficas tipo da Texas, ou seja, as típicas TI-83, que também são muito semelhantes à TI-84, e como vocês podem ver, acho que agora já não lembro como é que se mudava aqui a direção. Não é isto. Eu já não me lembro como é que se mudava, mas pronto, vocês já sumam assim, tipo a calculadora, estão a ver? E vocês podem pôr tudo direitinho, como se fosse uma calculadora gráfica. Ó, clear, 2, vamos pôr aqui 2, mais 2, igual. O que é que vai dar igual? Ah, 4, pronto. Mas tem aqui outras aplicações mais, assim, mais puxadas, podemos dizer, né? Nesta calculadora gráfica. Eu agora não estou aqui a ver como é que alterava os ecrãs, mas acho que tinha que usar os DLs, por isso é que não está a dar muito jeito. Mas pronto, esta, por exemplo, aquela emulação funciona aqui, eu apenas ainda não passei os ficheiros para cá. Pronto, então, em resumo, vale a pena comprar um DSTU em relação ao R4? Depende do que tu tiveres. Por exemplo, se tiveres uma 3DS, se calhar não, e com a firmware modificada, se calhar não compensa lá muito. Mas se tiveres uma Nintendo DS, 3DS, uma Nintendo 3DS com firmware original e queiras jogar jogos da Nintendo DS originais, originais? Sim, pronto. Vocês perceberam. Invistam num DSTU. Mas agora, um pequeno alerta, neste momento já existe uma versão atualizada, ou seja, mesmo um cartão diferente deste flashcard,
Que é o Supercard DSTUC Plus, ou seja, tem um maisinho no final, que tem uma melhor compatibilidade, tem uma melhor performance, e tem o seu CPU interno é melhorzinho, que permite-vos até jogar jogos da Nintendo 3DS nativamente. Mas a minha recomendação acerca desses assuntos da parte da pirataria e de jogos da Nintendo 3DS é que usem por firmware modificada, porque com os flashcards há muitos rumores que vos danificam as consolas de forma permanente e não vos permite ligá-las. Por isso, se puderem, tentem fazer soft mod em vez de hard mod. Hard mod, aquilo não é hard mod, mas pronto. Percebam que aquilo é flashcard e não é bom, porque usa ficheiros do Gateway e os gajos da Gateway têm a mania de bricar as consolas, ou seja, inutilizá-las quando não usam o seu hardware oficial. Pronto, acho que está finalizado o vídeo. Já vos esclareci muito sobre os flashcards, o que é que eles fazem, o que é que eles podem, o que permitem fazer e entre muitas outras coisas. Caso queiram ver alguma coisa, por exemplo, sei lá, o Minecraft do Nintendo DS, peçam, que eu não me importo fazer aqui um videozinho. E a mostrar também os emuladores, porque eu só fui mesmo mostrar, explicar-vos o que fazem os flashcards, que é muito interessante. Pronto, está finalizando aqui o vídeo. Tchauzinho, gente. Deixem o vosso like e essa cena toda. E vejo-vos no próximo vídeo.